partida forte da dança flamenca surgiu no sul da Espanha há mais de 500 anos. Influenciada pelas culturas judaica, árabe e cigana, se tornou uma das danças mais conhecidas no mundo. As saias rodadas, o sapato especial com 3 centímetros de salto e as castanholas dão um toque especial às apresentações. Faz primeiro um sapateado, depois vai colocando um movimento de saia, os braços, depois a castanhola. Então, aos poucos, a gente vai incluindo esses elementos na dança. Neta de espanhola, Adriana tem a arte no sangue. Há 8 anos, ensina as brasileiras o passo a passo da cultura. Eu danço desde muito pequena e a coisa foi acontecendo naturalmente, até que o Flamengo tomou conta da minha vida mesmo. Bom, é uma descontração e ao mesmo tempo muita disciplina e também uma postura, né? Um modo de vida alegre e responsável. Força da música, a concentração dentro da dança, assim. É delicioso, é muito bom fazer dança. A influência da dança no Brasil é grande. Este ritmo vem dos Estados Unidos. Aqui é mais acelerado. O street dance, que surgiu na década de 70 nas ruas do país, é mais um estilo que caiu no gosto dos brasileiros. Com o passar dos anos, estes bailarinos de Uberlândia criaram um estilo próprio, o struck dance, irreverente, com a cara do Brasil. As coreografias com percussão, expressão facial, começam a fazer parte dos espetáculos. Todo esse gingado do grupo Balé de Rua também me contagiou. E não tem como ficar de fora. E eu confesso para vocês que desde a minha adolescência eu sou apaixonada por essa dança, a dança de rua. Claro. Será que eu dou conta? Ah, sim. Então vamos lá. Atualmente, o elenco da companhia Balé de Rua dedica exclusivamente à dança de rua. Sandra é a única mulher do grupo. Às vezes a gente só se lembra disso quando perguntam, porque já se tornou tão natural, que já são tantos anos juntos, né? A dedicação rendeu ao grupo vários prêmios e oportunidade de divulgar também a cultura da região. Vários grupos de dança de rua, o movimento na cidade era grande, a gente queria fazer uma coisa diferenciada. E aí começamos pesquisa em cima da cultura popular brasileira. Hoje vocês apresentam para o país afora também. Apresentamos para o país afora e pelo mundo afora também. Já fizemos diversos países aí pelo mundo. Já tivemos no Canadá, na Alemanha, Suíça, na própria França a gente vai quase todo ano. Tivemos também na Escócia, um festival muito importante de arte cênica que tem lá. Tivemos recentemente agora em Londres, num teatro Peacock, que é um teatro muito famoso de lá também. E assim, vários lugares que a gente foi e já retornamos pela segunda vez. Já tivemos em Bahrein, Sydney, na Austrália, Melbourne.